Vamos almoçar na vovó? Vamos? Então vamos. Espera. Vamos. Onde você quer ir? De cá, ó. De cá, vem. Aqui, ó. Vem. Pera. Entra. Tchau. O que você quer, Milu? O que você quer? Pega ali pra ela, pai. Pega aí, pai. O que você quer? Que tem aqui? Você quer? Esse? Você quer?